Estamos aqui no bairro Itoupava Norte. Esta aqui é a rua Leopoldo Kirsten. É uma das ruas que teve alagamento com a chuva da última terça-feira. Aliás, em Blumenau foram poucos lugares que não tiveram alagamentos, não é verdade? Mas aqui há 4 anos isso não acontecia, segundo a comunidade. Muito tempo faz que nunca aconteceu isso. Não sei se é por causa da quantidade da água, que muita chuva também, acho que foi mais de 100 milímetros de chuva, né? Mas que eu lembro, já choveu bastante e nunca colocou água aqui. Não sei se é por causa da obra ou o que está acontecendo, né? Inclusive entrou água quase na casa da minha mãe. É, tem um vizinho no fundo da oficina, entrou água também. Essa loja foi uma das mais prejudicadas com o alagamento da última terça-feira. Inclusive o prejuízo foi grande aqui. Agora os proprietários fizeram o quê? Um muro de contenção está sendo construído para evitar que a água possa chegar até o depósito do empreendimento. Além dos prejuízos, temos que gastar ainda com mais esse muro por dentro aí, né? Uns 15, 20 mil reais aí, por baixo. É dose. É triste, mas fazer o quê, né? Eu tive 40 centímetros quase de água aqui dentro. Entrou na minha facção, entrou na oficina do meu esposo. Na minha opinião, é a obra. Mas essa comunidade aqui da região norte de Blumenau acha que esta obra que está sendo executada aqui na Rua Paris foi o motivo causador dos alagamentos nas transversais. Mas será que isso tem a ver mesmo? Na verdade, essa obra deve ter contribuído pouco ou muito pouco, porque ela não está concluída, ela não está interligada ainda no sistema de drenagem. Então ela não interferiu diretamente no problema que foi ocasionado aqui na última terça-feira, de um novo sistema de drenagem a ser implantado aqui na Rua Paris. Essa obra vai ser executada de forma particular, privada e doada posteriormente para a prefeitura. A empresa executora tem a responsabilidade técnica e a garantia da obra pelos próximos 10 anos. A nossa secretaria está fazendo a fiscalização para garantir que esse novo sistema de drenagem esteja atendendo às características técnicas descritas no projeto aprovado pela nossa prefeitura. Os bueiros, tanto aqui nesse trecho, quanto na rua Augusto Sutter, a Leopoldo Kirsten, está totalmente interditado. Eles jogam a brita em cima, a brita cai em cima dos bueiros. Onde é que vai parar? No canal. Fazendo um canal novo, já entupindo outra vez. Isso é ridículo, é isso. Então, por isso aconteceu o alagamento das ruas aqui. Aconteceu por isso, por falta por obstrução das bocas de lobo. Essa boca de lobo aqui não dá conta da água, tá? A água não tem vazão. Mas por que a boca do lobo não dá conta? Porque ela está entupida. A gente até queria pedir pro pessoal da prefeitura, se pudesse dar uma limpeza nessas bocas de lobo aí, que deve estar tudo cheio de areia, porque o terreno aqui é bem arenoso, né? Então essa areia começa a correr para dentro do bueiro e acaba entupindo. Então isso talvez demore a escoar a água. Aqui a gente tem um problema antigo, estrutural, do sistema de drenagem. Temos um dique aqui próximo que também ajuda a realizar a evasão das águas quando necessário, mas vamos enviar as equipes também para que possam avaliar se houve ou não depósito de material nessa região para poder fazer as intervenções necessárias, se assim for necessário.